Olá pessoal, fazendo aqui uma armadilha de sobrevivência. Vou sair aqui passo a passo, acho que você vai puxar o gatilho. Vou colocar aqui, ó. Vou botar, puxar a gatilhinha, ó. Barbantinho aqui, botar aqui. Olha só como é fácil. Vou jogar o laço por cima, ó. Passar pro carrinho.